quando Jesus ressurgiu do túmulo, a negação e a dívida imperavam no círculo dos companheiros. Voltaria ele? Perguntavam perplexos. Quase impossível. Seria Senhor da vida eterna quem se entregara na cruz, expirando entre malfeitores. Maria Madalena, porém, a renovada, vai ao sepulcro logo de manhãzinha. E maravilhosamente surpreendida, vê o mestre ajoelhando-se aos pés. Ouve-lhe a voz repassada de ternura. Fixa-lhe o olhar sereno e magnânimo. Entretanto, para que a visão se lhe fizesse mais nítida, foi necessário organizar o quadro exterior. O jardim recendia perfumes para sua sensibilidade feminina. A sepultura estava aberta, compelindo-a a raciocinar. Para que a gravação das imagens se tornasse bem clara, lavando-lhe todas as cãs dúvidas da imaginação, Maria julgou a princípio que vinha o jardineiro. Antes da certeza, a perquirição da mente precedendo a consolidação da fé. Embriagada de júbilo, a convertida da Magdala transmite a boa nova aos discípulos confundidos. Os olhos sombrios de quase todos se enchem de novo brilho. Outras mulheres, como Joana de Cusa e Maria, mãe de Tiago, dirigem-se ansiosas para o mesmo local, conduzindo perfumes e preces gratulatórias. Não enxergam o Messias, mas entidades resplandecentes lhes falam do mestre que partiu. Pedro e João acorrem pressurosos e ainda veem a pedra removida, o sepulcro vazio e apalpam os lençóis abandonados. No colégio dos seguidores, travam-se polêmicas discretas. Seria? Não. Não seria. No entanto, Jesus aparece aos seus companheiros e aprendizes no caminho de Emaús, que lhe reconhecem a presença ao partir do pão, e depois aparece aos 11 cooperadores num salão de Jerusalém. As portas permanecem fechadas, e no entanto, o Senhor demora-se junto deles, plenamente materializado. Os discípulos estão deslumbrados, mas o olhar do Messias é um tanto melancólico. Dize-nos, João Marcos, que o mestre lançou-lhes em rosto a incredulidade e a dureza de coração. Exorta-os a que o vejam, que o apalpem. Tomé chega a consultar-lhes as chagas, para adquirir a certeza de que o observa. O celeste mensageiro faz-se ouvir para todos, e mais tarde, para que se convençam os companheiros de sua presença e da continuidade de seu amor, segue-os em espírito no labor da pesca. Simão Pedro registra-lhes carinhosas recomendações ao lançar as redes e encontra-o nas preces solitárias da noite. Em seguida, para que os velhos amigos se certifiquem da sua ressurreição, materializa-se num monte a 500 pessoas da Galileia. Num Pentecostes, a fim de que os homens lhe recebam o evangelho do reino, organiza fenômenos luminosos e linguísticos, valendo-se da colaboração dos companheiros, ante a judeus e romanos, partos e medas, gregos e elamitas, cretenses e árabes. Maravilha-se o povo. Habitantes da Panfilha e da Líbia, do Egito e da Capadócia, ouvem a boa nova no idioma que lhes é familiar. Decorrido algum tempo, Jesus resolve modificar o ambiente farisaico e busca Saulo de Tarso para o seu ministério. Entretanto, para isso, é compelido a materializar-se no caminho de Damasco, à plena luz do dia. O perseguidor implacável, para convencer-se, precisa experimentar a cegueira temporária após a claridade sublime. E para que Ananias, o servo leal, dissipe o temor e vá socorrer o ex-verdugo, é imprescindível que Jesus o visite em pessoa, lembrando-lhe o obséquio fraternal. Todos os companheiros, aprendizes, seguidores e beneficiários solicitaram a cooperação dos sentidos físicos para sentir a presença do divino ressuscitado. Utilizaram-se dos olhos mortais, manejaram o tato, aguçaram os ouvidos. Houve, contudo, alguém que dispensou todos os toques e associações mentais, vozes e visões. Foi Maria, sua divina mãe. O filho bem-amado
Vivi eternamente no infinito mundo de seu coração. O seu olhar contemplava-o através de todas as estrelas do céu. E encontrava-lhe o hálito perfumado em todas as flores da terra. A voz dele vibrava em sua alma e para compreender-lhe a sobrevivência, bastava então penetrar o iluminado santuário de si mesma. O seu filho, o seu amor e a sua vida poderia ao acaso morrer. E embora a saudade angustiosa, consagrou-se à fé no reencontro espiritual, no plano divino, sem lágrimas, sem sombras, sem morte. Homens e mulheres deste mundo, que a vez de afrontar um dia a esfinge do sepulcro, é possível que estejais esquecidos plenamente no dia imediato de vossa partida, a caminho do mais além. Familiares e amigos chamados ao imediatismo da luta humana passarão a desconhecer-vos talvez por completo. Mas se tiverdes um coração de mãe, pulsando aqui na terra, regozijar-vos-ei além da escura fronteira das cinzas, porque aí sim, aí vivereis amados e felizes para sempre.